Boa noite a todos, né? Vamos ver se vocês estão me ouvindo. Agora vocês estão me ouvindo? Boa noite. Vocês conseguem me ouvir? Sem som, né? Só porque a Lucila saiu. Ah, que bom que está aparecendo, porque para mim não aparece o som. Só porque a Lucila saiu, não vai aparecer, não vai começar o som. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a todos vocês que estão aqui por verem por vir assistir essa aula, né? As minhas lindas ex-alunas que estão aqui, né? As novas alunas também, né? Assim, que bom, né? Que no final agora tá dando tudo certo, né? Eu já tinha pensado em começar essa aula aberta. Você, né? Tudo bom, Neiva? Finalmente você vai assistir a minha aula, né? Eu já tinha pensado em começar essa nossa aula aberta com esse vídeo que está no YouTube, porque ele nos coloca nessa energia, né, da cura e ascensão planetária. Então hoje eu vou fazer uma aula, tá, de uma forma assim um pouquinho diferente, né? Assim, eu quero realmente não só mostrar a mesa, mas falar um pouquinho do processo que nós estamos vivendo no planeta hoje. Porque alguns de vocês, né, não vão acabar fazendo o nosso curso, né, vão só aproveitar essa aula. E eu acho que é o tipo de informação, é o tipo de energia que vale a pena para todo mundo, né? Então, lógico, é uma aula aberta do nosso curso de mesa cristalina metatrônica, né? Assim, às novas alunas, porque esse curso até agora só tem mulheres, né, matriculadas, né? A nossa turma mínima já aliás, foi feita bem antes, né? Assim, pode voltar, querida, pode voltar, tá? Foi formada bem antes de, né, da gente ter marcado a aula presencial. Fiquei muito feliz. Isso significa que a turma realmente, né, é uma turma forte. As mulheres vão dominar o mundo, né? Assim, mas a mesa tem energia masculina e energia feminina, né? Então, sempre tem, pelo menos, sempre tem um homem que faz o curso, não tem jeito, ele vai aparecer, meninas. Podem ter certeza. Sempre tem pelo menos um homem matriculado fazendo o nosso curso, né? Polariza, exatamente, né? Então, gente, na verdade, tá? A mesa cristalina metatrônica, eu sei que algumas de vocês, né? Alguns de vocês já conhecem, já viram, né? Desde que eu lancei ela, né? Eu tenho feito uma certa propaganda, né? Eu fiz essa promessa, né, para o plano astral, que eu ia fazer bastante movimento para ela se tornar bastante conhecida, né? Diferente do que eu fiz com o tarô quântico, estou fazendo isso com a mesa, simplesmente porque realmente ela não é só uma ferramenta, né? Ela nos remete, nos conecta à energia da nova era da ascensão planetária, tá? Essa mesa, gente, ela ficou sem. Eu recebi as informações, as ferramentas, ela tem. Acho que são 17 ou 18 templos novos que não existiam. Ao total são 30 templos de trabalho, né? 30 ferramentas, tá, de trabalho, mais uma aqui específica, né, que seria 31 ferramentas de trabalho, né? Dentre essas, 18 são novas, foram canalizadas, né, por mim. Eu fiquei um ano e meio recebendo essas informações, né, essas ferramentas, e fiquei quase 2 anos testando, tá? Testando com os meus clientes. Né? Para quem me conhece, sabe que eu trabalho há muito tempo. Tem algumas pessoas que não me conhecem, eu sou terapeuta. Aliás, eu já trabalhava com a mesa radiônica da Hedra, que é uma grande amiga minha, né? Eu falo que ela é a avó da minha mesa cristalina metatrônica, né? E sempre trabalhei com tarô quântico e com terapias quânticas, né? E eu comecei a receber, né, as ferramentas, as novas ferramentas que deveriam, né, que iriam virar a mesa cristalina metatrônica na época que eu trabalhava com a mesa radiônica quântica da Rê, né? Então eu recebia e aplicava nos meus, né? Escrevia, anotava o que eu estava recebendo e começava a aplicar nos meus clientes. Eu levei um bom tempo, gente, para saber que eu estava recebendo uma mesa nova, tá? E a pessoa que mais foi importante nesse aspecto foi a Régia Prado, que falou para mim que eu deveria sim montar minha mesa. Ela estava sentindo isso. Né? E ela veio perguntar para mim quando é que eu ia montar minha mesa, já que eu estava recebendo, sem eu falar nada.
Né? Então, se não fosse ela, né, esse movimento, e até me cobrar, acho que eu não teria feito mesmo, né? Estaria usando ainda as ferramentas, né, com os olhos fechados em cima da mesa radiônica dela. Tá? Então, o que que acontece, gente? Já faz, acho que brincando, brincando, bom, já tem quase um ano que eu lancei a mesa, né? Ela é de agosto do ano passado. Então, já tem uns 5 anos, tá, que esse processo ele começou. O que que é a mesa, né? A mesa, ela é uma ferramenta que trabalha diretamente, né, na transformação das pessoas, na liberação de toda a carga que as pessoas trazem, né, de info, oh, obrigada, abraços dos Açores. Aliás, tenho tido muitos, muitos clientes e muitos leitores daí, Ana Helena, né? E voltando aqui, né, assim, é que eu me chamo a atenção ali. Essa mesa, ela trabalha com a liberação, tá, de toda a carga energética, emocional e kármica que as pessoas trazem, tá? Desde que os portais foram sendo abertos, né, 1/1 de 2001, a rede cristalina, boa noite, Del, né, a rede cristalina, que é a rede de ascensão planetária, ela estava sendo ativada. Ela ainda não está 100% ativada. A ascensão dela, a ativação total, vai ser em 2020, 2021. Tá? Então, ela estava sendo, né, ativada, e durante este processo de ativação, tá, a rede cristalina é a rede de ascensão planetária, nós começamos a ter uma modificação da nossa consciência e uma abertura para a visão, né, espiritual e para a conexão com toda essa ajuda espiritual, essa ajuda, né, dos mestres e de todas, né, de todas as forças e energias que hoje nós estamos vendo aí culminando como uma série de terapias, né? Então, na verdade, a rede cristalina, né, que a mesa chama mesa cristalina metatrônica, porque ela é uma ferramenta da rede cristalina. O que é a rede cristalina, gente? É a rede de ascensão planetária. O que é essa rede? Como é que ela funciona? Tá? Essa rede, ela é a rede que já foi programada, né, de modificação da consciência, modificação da energia e reconexão de nós, seres humanos, com todo o tipo, sim, querida, com todo o tipo, né, de sabedoria e de conhecimento que nós já tínhamos, que já existia no planeta Terra, né, e desde a época de Atlântida, tá? Como eles ativaram, como foi ativada essa rede cristalina, gente? Os cristais que regiam Atlântida, porque não sei se vocês conhecem ou não, né, a história, né, mas já acharam até a localização de Atlântida, né? Eu estava até lendo sobre isso ontem, né? Em Atlântida, todo o sistema, né, de informação, sistema de manutenção, sistema de saúde, sistema, né, de armazenamento de informações, a energia, tudo, né, processos de cura, tudo que existia em Atlântida era ativado, processado e armazenado através de cristais gigantescos, enormes, né? O cristal, gente, por que que existe a cristaloterapia, né? A terapia dos cristais? Porque qualquer cristal, pegando aqui o meu pêndulo, que é um cristal branco, né? Qualquer cristal, ele pode armazenar, né, energias, armazenar informações e multiplicar o potencial, né? Então, toda a rede que era utilizada, né, para, né, para sustentar a Atlântida era feita à base de cristais, destes cristais. Como é, acredito que, pelo que a gente ouve falar, né, tá tudo ok, Lucila, tá dando certo. Eu tô feliz que tá funcionando o microfone, tá funcionando tudo, né? Então, o que acontece? Gente, em torno de uns muitos e muitos anos, dizem, né, por aí, que 20 mil anos antes da queda de Atlântida, os seres de Atlântida já sabiam que Atlântida, né, iria cair, que iria passar por problemas e iria parar de existir. Então, eles já tinham programado, né, guardar esses cristais, né, para que a hora que o nosso planeta entrasse num processo propício, né, para ativação da consciência dos seres, esses cristais fossem de novo ativados, tá? Então eles foram aos poucos guardando, armazenando essas informações, guardando esses cristais em portais, né, multidimensionais,
não estavam, né, na terceira dimensão, né, estavam numa dimensão paralela, e eles foram guardando o que deu, quase todos os cristais que eles estavam usando. Obviamente, né, a maior parte dos cristais foram escondidos, tá, no final da era de Atlântida, porque a queda de Atlântida tava, né, foi promovida graças a problemas de consciência, né, seres que vieram para o nosso planeta com menor consciência e começaram a entrar na disputa do poder. Esses cristais, gente, eles são extremamente fortes, têm potencial ilimitado. Então, por isso que em Atlântida eles foram escondidos, né? Eles foram sendo desativados e escondidos para que não caíssem nas mãos erradas mesmo, né? E não fossem usados com potenciais bélicos ou potenciais destrutivos, tá? Então, ficaram alguns seres que estavam acompanhando, né, o nosso processo evolucional para saber o que momento, né, haveria de novo o despertar da consciência no nosso planeta, tá? Análise de, né, existe, eu explico mais isso no curso, não vou entrar muito em detalhes, mas até porque, na verdade, essa informação está em qualquer lugar, né, é através da convergência harmônica, que é o Conselho dos Doze, né, o Conselho Kármico, eles analisaram como estava, né, a nossa consciência, e eles puderam perceber que realmente nós, seres humanos, estávamos começando a tender mais para a luz, né, para o despertar, né, para voltar a nossa consciência a uma visão espiritual. Na verdade, na nossa história, nós tivemos vários momentos em que começamos a ter, né, esse despertar da consciência, essa tentativa de evolução de novo, né, de ativação da consciência, mas sempre acontecia alguma coisa, né, e distorcia, né, e fazia a gente cair de novo num período de trevas e distorcia aquele caminho que nós estávamos seguindo, porque bem ou mal somos uma coletividade, tá? Para vocês terem uma ideia, antes desse nosso, né, desse nosso grande avanço no despertar de 1960, o último que tinha tido, no período que as pessoas estavam começando a ficar super espiritualizadas, foi em 1910, tá? Só que aí, como sempre, né, existem energias, seres negativos, né, existem governos que não querem isso, e toda a manipulação de determinadas ferramentas e determinadas energias físicas mesmo, né, interferiram nesse processo de evolução que acabou culminando na Primeira Guerra Mundial. Tá? Então, para vocês verem como não é brincadeira, né? Nós vivemos mesmo com essa energia de luz e sombras o tempo inteiro disputando. Mas, né, desde 1960, né, assim, nós começamos a despertar novamente, né? E em 1987, o Conselho Kármico analisou e percebeu que finalmente, né, nós conseguimos atingir mais lucidez, mais luz, né, mais energia de amor, tá? Do que a energia das trevas, de sombra, de coisas negativas, tá? Então é por este motivo que, a partir dessa análise, tá, eles resolveram começar a ativar a rede cristalina. Tá? A partir daí, gente, teve uma abertura. O que que se foi tirado? Começaram a tirar os véus que tampam a realidade. Nós enxergamos só aquilo que nos é permitido pela nossa consciência e pela própria espiritualidade. Não é à toa que nem todo mundo tem clarividência, porque nós só conseguimos ter a clarividência quando nós temos estrutura emocional para conseguir lidar com tudo que a gente vê. Né? Então, a partir, né, de 1987, eles começaram a tirar os véus que cobriam a visão de todos os seres que estavam aqui. Véus que encobriam a percepção da verdade, da realidade, né, desse mundo espiritual que está o tempo inteiro interligado entre a gente, né? Imaginem vocês, se vocês estão aqui é porque vocês já entendem um pouquinho disso que eu estou falando. Então, sei que eu não estou falando grego, qualquer momento vocês podem me interromper que eu explico, tá? Mas imaginem vocês que nós vivemos aqui e nós temos todos os planos, né, e todas as dimensões interligadas e vivendo aqui ao mesmo tempo,
Né? Por que que nós não enxergamos as outras dimensões? Por que que nós não enxergamos o plano espiritual? Por que não enxergamos seres que estão num outro tipo de matéria, né? Uma matéria menos densa que a nossa, é uma matéria mais espiritual? Por causa destes véus, né? Ou os nossos véus, de acordo com os nossos conceitos e preconceitos, ou esses véus que eles utilizam sim para proteger, né, a grande maioria das pessoas. Tá, para as pessoas não entrarem num surto coletivo. Então, o que acontece? A partir de 1987, esses véus começaram aos poucos a ser eliminados. Ainda existe muita coisa aí, né? Mas eles estão limpando, eles estão abrindo cada vez mais, né, a nossa percepção para essa realidade espiritual. Tanto, gente, que nos últimos anos todos vocês ouviram falar dos portais, né? Então, o que que aconteceu? A partir de 2001, já tinha muita gente com muita espiritualidade, muito conhecimento e até muito conectado com os seres espirituais que trabalham com a rede cristalina de ascensão. Essas pessoas começaram a promover as meditações coletivas, né, que foram utilizadas para quê? Por que que nós, seres humanos, começamos a fazer essas meditações coletivas e precisavam da gente? Porque para destravar esses cristais e ativá-los, né, multidimensionalmente, mas fazendo com que eles tivessem acesso à energia da terceira dimensão, eles precisavam de pessoas encarnadas, vibrando, meditando, entrando em sintonia com esses seres de luz que estavam trabalhando com a gente. E os portais já eram chaves, determinações. Já se existia uma enorme probabilidade que na época, né, de 1 do 1 de 2001, 2 do 2 de 2002, né, assim até 12 do 12 de 2012, que na verdade o último portal foi 21 do 12 de 2012, né, já existia uma percepção espiritual de que provavelmente a gente realmente estaria em maior ascensão, né, em maior luz. Então, interdimensional, Neiva, entre a terceira e a quinta dimensão. Eles estavam entre a terceira e a quinta dimensão. Então, pegava terceira, quarta e quinta dimensão, tá? Mas sempre se sabe que eles estão, todas as energias que trabalham aqui com a gente na terceira dimensão, a terceira dimensão é muito mais conectada à quinta do que à quarta. A quarta dimensão é o pré-matéria, né? Existe na quinta dimensão, na quarta ela é pré-determinada para se manifestar na terceira. Tá, elas são assim, as dimensões. Bom, enfim, mas já que você perguntou, eu vou falar. As dimensões, né, que são ímpares, vamos dizer assim, elas são mais conectadas, as dimensões que são pares são mais conectadas, né? As dimensões pares, elas têm uma energia mais estável, mais harmônica. As dimensões de números ímpares, né, elas têm uma energia mais ativa, de maior frequência, mais manifestação e mais ação. Então, a gente tem uma, como a gente está na terceira, a gente tem uma maior conexão com a quinta, tá? A quarta seria basicamente o equilíbrio entre as duas, tá? É assim que funcionam, né? Então, o que que acontece? Né? Esses portais foram ativando, né, junto com o plano espiritual, os cristais da rede cristalina, esses cristais de Atlântida ativando, né, a energia da rede cristalina, que é a rede de ascensão e de evolução do nosso planeta. Como nós passamos por isso? Nós chegamos num ponto em que nós, né, pra, nós buscadores da verdade, né, nós buscadores da evolução pessoal, estamos propícios, abertos a nos livrar de muitas das cargas que nós trazemos de situações anteriores que vivemos de forma inconsciente, tá? A partir do momento que nós decidimos entrar no processo de evolução, o que que acontece? Nós aceitamos, né, assim, nós aceitamos um processo de limpeza e liberação de todo aquele tipo de informação, de toda a memória, de toda a energia, de todo o sentimento que nos mantém conectados, né, a situações passadas, né, a situações que não condizem mais com uma postura evoluída, que não precisam mais, né, estar no nosso campo vibracional.
Porque não adianta, gente, se a gente passa por uma situação, né, por uma, vai um exemplo, né? A gente passa por um problema familiar e a gente não consegue viver aquilo por inteiro, se limpar, se liberar, entender que aquilo acabou e se desconectar, nós continuamos trazendo essa informação, esse acontecimento para a nossa vida. Boa noite, querida, seja bem-vinda, né? Através do quê? Através de uma vibração, de uma frequência, de uma emoção que não foi totalmente vivenciada, de uma emoção que não foi totalmente liberada, ou de uma emoção que nos conecta o quê? Aquela situação negativa e nos conecta de forma energética negativa às demais pessoas. Isso chama-se o quê, gente? Registro akáshico, né? Nós temos um registro celular de toda e qualquer situação, emoção, pensamento, energia, vibração, conexão que nós vivenciamos em qualquer momento da nossa vida espiritual, em todas as encarnações. Quando é que a gente se livra disso? Quando nós estamos abertos ao processo de ascensão e evolução. Se nós formos seguir esse processo normal, a gente ainda vai ficar um bom tempo para se limpar, né? Essas novas ferramentas, no caso, né, falando aqui da mesa cristalina metatrônica, já são ferramentas que nos ajudam a dar o tal do salto quântico, ou seja, gente, né, nos libertar realmente dessa carga, desse peso, né? Para que a gente possa não só ascender na evolução, né? Mas para que a gente possa finalmente viver na nossa energia, né? Na nossa energia por inteiro, tá? Sem a energia das outras pessoas e de tudo que eu já vivi. Então, por que que isso está acontecendo? Por que nós estamos assim? Porque nós estamos num processo agora de real evolução e ascensão, né? A hora que nós passarmos por todo o processo de limpeza, liberação e ascensão da rede cristalina, que é o que ela está fazendo para a gente, nós vamos começar a nos manifestar, gente, de forma tão plena, tão concisa, tão na nossa energia, tão no nosso poder, que nós não estaremos só vivendo, na verdade, enxergando a terceira dimensão. Nós teremos um contato maior com a quinta dimensão, né? Então, imaginem vocês que nós teremos até uma visão diferenciada, né? Uma visão holográfica, onde nós enxergamos o que acontece na terceira dimensão, em vários lugares, com outras pessoas, né? Uma visão ampliada, onde a gente pega e capta e sente, né, tudo o que está acontecendo aqui no Japão, em Portugal, que tem um monte, né, de portuguesas aí, né? Assim, em todos os lugares ao mesmo tempo. Inclusive, né, as pessoas que nós conhecemos, que nós gostamos, que nós temos ressonância ou que fazem parte da nossa mônada reencarnatória, nossa mônada quântica, todas estarão conectadas a gente poderá sentir e enxergar o que essas pessoas estão fazendo, vivenciando e sentindo. Então, imaginem vocês o quanto nós temos que mudar, o quanto nós temos que atingir uma estabilidade emocional e uma estabilidade mental, né? E para que isso aconteça de forma rápida, ou seja, o que a gente chama de salto quântico, né, o universo, né, e os nossos queridos amigos, né, espirituais, os nossos mentores, estão mandando essas ferramentas da rede cristalina, né? Pois eu acompanho isso, é verdade, é real. Fico feliz que vocês estão me entendendo que eu não estou fugindo muito do, né, do assunto que vocês estão estudando. Fico feliz, ressonância é tudo, né? Então, gente, o que que acontece, né? Para que todos nós seres humanos possamos chegar nesse, né, nesse patamar, nesse nível, nós precisamos, em primeiro lugar, nos libertar de toda a carga que nós estamos trazendo, de todas as experiências. E a mesa cristalina metatrônica, como a mesa radiônica cristalina da Régia e algumas outras ferramentas por aí, gente, são só as primeiras ferramentas da rede cristalina. Mas são ferramentas, gente, de modificação absurda. Elas são totalmente diferentes das outras ferramentas. Elas têm uma manifestação, um acerto muito, muito, muito rápido, tá?
É, a Fernanda sabe que a Fernanda vira e mexe, manda uma pessoa ou outra para passar comigo e ela já passou também pela mesa, não comigo, né, Fê? Você já viu como é que era, já te mostraram. E elas mexem, ela mexe, né? Essas ferramentas, elas mexem muito rápido, tá? É, então, gente, o que que acontece, tá? Essa aqui é a imagem da mesa cristalina metatrônica. Aliás, eu tô com ela aqui também, ó. Essa daqui é uma pequenininha, a primeira que eu imprimi, né? Até papel folha, eu uso ela, né? É que eu uso a minha primeira, eu tenho duas, tenho essa e tenho uma outra, né? Então, gente, o que que é essa? Adorou o sorriso da mesa. Eu não sei onde eu sou. Ah, o sorriso da mesa. Gente, eu nunca tinha visto o sorriso. Rosângela, o sorriso, né, o smile, que eu nunca mais vou esquecer disso, é a conexão entre a nossa terceira dimensão e a 21ª dimensão, né? Então, para vocês terem uma ideia, né, o que que é essa mesa, né? O que que é a mesa cristalina metatrônica e todas as ferramentas que vão aparecer por aí vão ter esse tipo de energia, tá? O que que é isso, tá, gente? Essa é uma mesa que as pessoas têm chamado. Começa por aí, tá? Primeiro, só vai fazer o curso dela e trabalhar com ela pessoas que fizeram, né, esse acordo, tá, de trabalhar com a ascensão planetária lá em Atlântida, tá? Eu falo isso nos meus cursos, as pessoas acham, algumas acham que são loucuras, mas aquelas que precisam fazer o curso me mandam e-mail falando: Liliane, eu senti o chamado, realmente eu sei que eu morava em Atlântida, né? Fiquem tranquilos, tá? Quem não tá ouvindo nada vai poder assistir amanhã essa aula no YouTube, tá? Eu vou subir esta aula para o YouTube, vou deixar ela aberta e eu vou colocar amanhã na minha página, tá? Do Facebook. Quem não consegue, tá, ouvir, entre e me adicione, tá? Me adicione no Facebook e vocês vão poder pegar o link, tá? Lá e ouvir e assistir numa boa, tá? Olha, a Inês sonhou com ela sem conhecê-la. Olha que impressionante, tá? Então, voltando aqui, as pessoas que estão reclamando ouviram isso? É, nossa, olha, fico feliz que senti o chamado meditando no Metatron. Fico feliz, Marta, gosto mesmo, tá? Fico feliz em saber disso. Para vocês verem, tá, gente, que não é mentira o que eu falo, não é um devaneio, tá? Já tenho, acho que uns 40 pessoas formadas, 40, um pouquinho mais de pessoas formadas na mesa. Eu dei até hoje só três cursos, tá? Um pessoal e dois aqui pelo IET. Nosso grupo tem umas 50 pessoas, mas tem o pessoal do grupo do curso agora, né? Então, tem umas 40, 40 e poucas pessoas formadas, tá? Todas sentem um chamado. Tá? É, eu, depois que a mesa veio para mim e eu treinei, testei muito em mim, e até para eu criar essa rede de ascensão, né, a rede cristalina metatrônica, fui obrigada a minha mediunidade abriu muito, tá? Inclusive a mesa abre demais a mediunidade de quem trabalha com ela, tá? Não é brincadeira, ela abre mesmo, né? E eu pude ver, né, entre aspas, o pacto que foi feito em Atlântida, eu, né, de trazer a mesa, né, e de várias pessoas de trabalhar com a rede de ascensão planetária, né, com essa rede cristalina. Para vocês terem uma ideia, gente, quando eu estava recebendo as informações, para eu poder receber as ferramentas que trabalham na 21ª dimensão, né, eu, né, tive essa conexão espiritual e me obrigaram a resolver tudo que eu, né, uma série de coisas na minha vida. Então, a primeira coisa que foi eliminado para mim foi o cigarro. Não tem nada contra o cigarro de ninguém, tá? Mas às vezes os terapeutas da mesa metatrônica têm uma tendência aí a se libertar do cigarro, tá? Já tive algumas. Não se adquire, Marcelo. Ela só pode ser trabalhada por alunos. Tá? Eu já vou falar por quê, Marcelo, tá? Tem que fazer o curso. Ninguém que não fez o curso pode ter a mesa, tá? Eu já vou falar por quê. Né? Primeira coisa foi essa história. Eu fumava de vez em quando, foi eliminada. Depois carne, depois uma série de coisas porque eu precisava fazer uma limpeza. Segundo, tá? Eu tive que resolver todas as coisas que eu tinha emocionais na minha vida. Por quê? Porque senão eu não teria a capacidade de receber a conexão das informações. Tá?
E terceiro, para eu poder passar pelos processos de limpeza kármica, de limpeza akáshica, que todo mundo passa. Tá? Então ela foi complicada. E ao mesmo tempo, gente, eu passei muita obsessão espiritual, porque eles não queriam que eu lançasse a mesa. Tá? Por quê, gente? Porque essa mesa, ela trabalha na terceira dimensão e na vigésima, tá? Primeira dimensão. Tá? O que que é a vigésima primeira dimensão? É sim a dimensão do nosso eu superior, né? É a dimensão aonde eu acesso o eu divino da pessoa e eu removo todos os processos inconscientes e programo as coisas que eu quero que se manifestem na terceira dimensão, na vida dela, né? Para ela realmente passar pelo processo de ascensão, tá? Então, gente, a mesa ela é extremamente profunda, ela é extremamente complexa e completa no seu processo. Tanto, Marcelo, que eu fiz quando eu lancei ela, eu fiz o teste com três pessoas que queriam a mesa, receberam um e-book de quase 300 páginas, 292 páginas, né, para tentar usar a mesa sem a aula. E não tem jeito, tá? A mesa ela tem que ser, primeiro, ela tem que ser ativada por uns processos que eu faço com os meus alunos. Segundo, a mesa é conectada à rede de ascensão, à rede cristalina. E para isso eu preciso do operador, mais eu, mais um mentor, né, específico que cada terapeuta da mesa se conecta a um mentor da rede cristalina que vai ajudá-lo em todos os processos, em todos os trabalhos da mesa e em todos os processos que a pessoa passar na limpeza dela, tá? E em quarto lugar, Marcelo, eu preciso com os meus alunos ativar as duas novas auras, que é a aura octaédrica, que vocês conhecem como Merkaba, e a aura Merkábica, que é essa imagem que tem da flor da vida aí, tá? Então, as mesas, nessas três mesas das meninas que não fizeram curso, elas não ativam 100%, elas não conseguem, é impossível. Né, assim, só chega a 70%, elas não conseguem usar 100%. É, eu fico o tempo inteiro conectada à rede e estou conectada a todos os meus alunos. Quem é meu aluno aqui sabe, tanto que eu tenho um grupo de estudos fechado só para alunos, né, no Facebook, para que eles possam me acessar o tempo inteiro tirando dúvidas. Começa hoje, Rosângela. Hoje é a primeira aula, é sempre de quarta-feira, tá? Tirando dúvidas, né? E me perguntando o que for preciso, tá? Uma das partes do meu compromisso, Marcelo, é estar sempre disponível. Olá, querida, seja bem-vinda. Para os meus alunos que se tornarem terapeutas da mesa cristalina metatrônica, tá? Então é um processo, não é uma coisinha qualquer, tá? É, ao vivo aí com você. Eu estou indo embora de São Paulo, Rosângela. Eu estou indo morar na praia. Eu não tenho mais muitos cursos pessoalmente fazendo, não. Eu tenho um em setembro, né? Assim, é, que não é nem aqui em São Paulo, é no espaço de um ex-aluno meu, tá? E depois eu não sei quando eu vou ter outro curso pessoalmente. Agora, Rosângela, se montar uma turma de 7 alunos, eu vou dar em Fortaleza um curso. Tá? É São Bernardo do Campo. Eu ponho no meu site depois, tá? É, mas eu falo para você fazer, se você quiser, faça sim, tá? Esse curso aqui pelo IET, que é fantástico, tá? Agora meu e-mail também, tá? Se você quiser montar uma turma, eu vou, tá? Assim, para Fortaleza, eu até tenho o um aluno da mesa metatrônica aí que eu fico na casa dele, tá? Assim, é, então voltando aqui, tá? Então, gente, a mesa, imagina, você tá certinha, fica, entra aqui, Ana, não tem problema, eu tô gravando, tá, Ana? Tô gravando, eu vou disponibilizar a aula aberta lá no YouTube, na minha página do Facebook, o link para entrar. E você pode pegar toda a parte inicial, que foi bem legal, tá? Eu expliquei, tô explicando sobre a rede cristalina, tá, Ana? Fique à vontade. Então, gente, o que que acontece, tá? Realmente a pessoa ela tem que sentir o chamado para ser terapeuta. Nós, tá? A nova noite. Aqui, ó. Eu vou escrever para vocês, tá? E tem algumas. Daí vocês repetem quando as pessoas perguntarem, tá? Ó, no Facebook é Liliane Matoso, tá? O meu e-mail, gente, é contato@mesa.tarot.com.br.
cristalina.com.br. E o site tá, é www.mesacristalina.com.br. Tá aí. Eu acho que vocês conseguem me acessar, tá? Então, quem quiser, tá aí o contato, né? É possível que se realize essas ativações da mesa e das aulas ouvindo as aulas gravadas? Oi, mas na verdade, Denise, é possível sim, tá? Eu vou te falar por quê. Porque os dois cursos que eu dei pelo IET, tive acho que umas quatro alunas, tá, que não assistiam a aula e elas ouviram e ativaram. Por quê? Porque quando eu faço o exercício, eu já sei quantas pessoas vão ser ativadas. Então, eu faço ativação com todos os meus alunos. E os alunos depois vão se conectando. É uma coisa meio louca, mas todos sentem. Quando as pessoas fazem o trabalho, né, de ascensão da mesa, né, de conexão da mesa, primeiro que elas vão sentir ou vão ver esse novo mentor, que é o mentor da rede cristalina metatrônica, sim. E segundo, a mesa esquenta. A mesa esquenta e se abre energeticamente. Então, a pessoa sente, Denise, tá, que ela está ativada. Tá? Não é mentira, não, e não é brincadeira. Essa mesa, ela é bem. Isso, na verdade, gente, é a rede cristalina de ascensão planetária. Tá? Então, gente, o que que acontece? Quando nós passamos por esse processo, né, nós entramos, né, nós entramos numa energia diferente, tá? Quando nós temos limpa, liberada do nosso campo energético e vibracional essa carga do passado, nós conseguimos ativar um tubo, tá? Um tubo de respiração, um tubo energético que vem nos sete chakras e nos novos seis chakras que são ativados, tá? Pelo menos aqui a gente ativa, tem exercícios que na internet que vocês conseguem ativar. Né, assim, eu aconselho que você pense e você sinta o chamado, Marcelo. Eu prefiro, tá? Eu prefiro, até porque já teve gente que sentiu o chamado, mas falou: eu não acho que eu vou fazer o curso agora, né? Por exemplo, a Fernanda, né, Fernanda? Desde o primeiro curso você quer fazer e pelo menos me passou que sentia que era agora que você ia fazer, né? Então, eu prefiro que você sinta o chamado, porque daí é aquele momento. Tá, eu prefiro mesmo assim que você sinta. E você pode me acompanhando por aí, tem aula aberta no YouTube, sem problema nenhum. E podem me acessar por e-mail, tá, gente? Eu também estou bem disponível. Então, voltando aqui, tá? Então, quando a gente é limpo, né, liberado dessa carga emocional, dessa carga, né, do passado, nós temos um tubo de energia que é ativado, tá, por determinadas. Né, assim, por determinados exercícios, respirações ou, né, pela mesa cristalina metatrônica, tá? Onde tem os novos três chakras espirituais e os novos três chakras telúricos ativados, formando os 13 chakras, e através deste tubo de energia que desce pela coluna, é ativada a energia da kundalini da pessoa, e então é criada a aura octaédrica ao redor da pessoa, tá? O que é a aura octaédrica? Vocês estão vendo essa imagem aqui, né? Na verdade, ela é verde aguamarinho, tá? É que quando a gente foi fazer a imagem, ela não aparecia. Então, ela é azulada pela imagem, tá? Agora. Tá, entendi. Agora, né, assim, a aura mesmo, ela é verde. Isso é para todo mundo que passa por esse processo, Sandra. Esse é o processo. E é ativada a aura mercábica. Quem começou a ativar a aura mercábica das pessoas através de exercícios de respiração e meditação foi o Druvalo Melchizedek, tá? Então, que ele tem os livros dele, né? Ele é super conhecido, ele tem os livros O Antigo Segredo da Flor da Vida, né? E ele conta muito disso. Ele é uma das pessoas que teve o chamado para ajudar na ativação da rede cristalina. E ele realmente fez meditações e trabalhos no mundo inteiro, tá? Então, o que que acontece, né? Essa merkaba, né, essa aura mercábica, essa aura octaédrica, ela é ativada ao redor da pessoa e a pessoa é conectada à energia da rede cristalina, à energia de ascensão, e ela começa a ter, né, um desenvolvimento
enorme. Ela começa a ter consciência, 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 a lidar com a vida de uma forma diferente, a lidar com as pessoas de uma forma diferente e modificar realmente a si mesma e a vida, tá? O que que é o diferencial da mesa cristalina metatrônica? Ela cria mais uma aura, tá, que deve ser criada ao redor de todo mundo. Foi a última coisa que foi passada para mim. Gente, eu já tinha a mesa, eu já tinha estudado tudo de todo mundo. Ela nunca foi ativada em mim ou em nenhum cliente meu sem a mesa cristalina metatrônica física impressa. De tão importante que é esta mesa para fazer isso. É impossível fazer de outra forma. Tá, porque tem todas as, tudo isso que vocês veem, de imagem, de não sei o quê, tudo isso que tem aqui, gente, são chaves de conexão energética que se sustentam e se mantêm junto com a rede cristalina, né, e aqui e a sub-rede, que é a rede cristalina metatrônica, para fazer uma outra coisa em nós, que passamos pelo um atendimento, né, da mesa cristalina metatrônica. Formar a aura mercábica, que é uma aura, gente, que é o que vocês estão vendo no centro da mesa. É uma aura que se parece com uma flor da vida ao redor do corpo da pessoa, tá? É uma aura dourada, ela é também aqui prateada, né? É, impressa ela não é prateada, tá? Mas ela é prateada. É, a pessoa fica dentro, né? E você sente, né, Fernanda? A Fernanda falou e todo mundo que tem, ela, as pessoas que são mais espiritualizadas e que sabem que tão, que está acontecendo, elas sentem essa aura, tá? É, então, o que que acontece? Essa aura, né, que a gente, eu chamo de aura mercábica, né, é uma aura que até agora só a mesa está ativando, né? Assim, eu não consegui ativar de uma outra forma nas pessoas, né? Ela só é ativada depois de se ativar a primeira aura, que é a aura octaédrica. A segundo processo é a aura mercábica, tanto que ela leva 30 dias. Em média, depois que a gente faz um atendimento da mesa numa pessoa, para ela se cristalizar ao redor mesmo da pessoa. Gente, ela, eu não sabia que ela ia existir, eu não sabia dela, né? Ela foi passada para mim quando eu já estava com essa mesa impressa na minha mão para fazer a primeira, né, mesa. Eu sabia que tinha essa imagem, né, a aura mercábica ao redor dela. Eu já estava com ela sendo imprimida, com ela feita, quando realmente ela foi ativada. Eu já tinha te sabia. Né? Eu já tinha feito o exercício, eu já sabia como ativar, né? Assim, mas ela só foi ativada em mim mesmo, que é sempre, né? Eu sempre fui cobaia das minhas próprias loucuras e experiências, eu sou cobaia, né? Só quando estava com a mesa cristalina metatrônica. Então, ela realmente é importante para isso, ela é necessária, tá? Ah, o que que é o lance dessa mesa, né? Dessa aura mercábica, tá? A partir do momento que ela é ativada na pessoa, a pessoa é retirada da energia da coletividade, do mental coletivo, e ela não é mais obsediada. Só quando aconteceu isso comigo, gente, é que eu consegui entender porque durante os 3 anos e meio de processo de criação da mesa cristalina metatrônica, eu fui tão obsediada, meu marido foi tão obsediado, minha família foi tão obsediada. Porque a partir do momento que esta aura é ativada ao redor da pessoa, ela não recebe mais chips de obsessão, tá? Eles mandam às vezes ondas tentando colocar a gente numa frequência diferente, mas eles não conseguem acessar a nossa aura e colocar um chip de obsessão, tá? E é impressionante, porque a pessoa para de ser influenciada pela energia dos outros. Vocês, bom, é muito legal isso, eu falo para vocês com a minha experiência, tá? Quando a gente está ali numa situação de família, numa briga, numa coisa tal, é como se a energia da outra pessoa, tá? Exatamente, fiquem do lado de fora. Você só deixa passar a energia que você deixa passar, né? A energia, as mãos da outra aqueceram, tá vendo, gente? Você vai ver que você está chamando, tendo chamado, Roseli, né? Então é impressionante mesmo, tá? É, eu descobri isso. E assim, gente, foi muito louco, né? Assim, a mesa lá tá, tem. As pessoas chegam, tá? As pessoas chegam, né? Assim, até a mesa para fazer atendimento, né? Assim, porque tem o chamado dos terapeutas e tem o chamado dos clientes, tá? Por quê? Porque a pessoa, ela está no momento certo para passar pelo tratamento da mesa. E ela tem vários níveis, tá? Assim, não pensem vocês que qualquer pessoa que vocês vão atender vai atingir a iluminação, não é assim.
Ela vai fazer essa pessoa ir se iluminando aos poucos, se conscientizando aos poucos, tá? E aí ela faz, às vezes a gente faz mesas, mais mesas para as pessoas, mas para outros processos, não para aquilo que foi trabalhado, mas para outros processos, e vai adicionando com o passar do tempo, tá? Uma mesa, ela pode ficar de 35 a 90 dias trabalhando na energia de uma pessoa, embora um processo que começou a ser trabalhado com a mesa cristalina metatrônica só vai ter fim a hora que a pessoa falar chega. Eu não quero mais mudar isso na minha vida, tá? Eu vejo em algum, tenho clientes que me contam, né, de mesas que foram feitas, por exemplo, as primeiras mesas que eu fiz com ela, só com ela, em agosto do ano passado, ou mesas até anteriores, né, que eu usava ela mais aqui, né, na terceira visão, na quarta visão, vamos dizer assim, né, não na fisicalidade. E elas continuam fazendo efeito, porque a partir do momento que a pessoa é conectada à rede de ascensão, e ela permite continuar se transformando, e ela permite entrar nesse processo de transformação, né, assim, ela vai, ela não tem fim, ela continua trabalhando, porque nós conectamos a pessoa, tá, à rede cristalina de ascensão. Depois que essas duas auras são criadas ao redor da pessoa, tem um jeito que nós conectamos a pessoa à rede cristalina de ascensão. Então, o que que acontece? A pessoa não está mais sendo só trabalhada pela rede da mesa cristalina metatrônica, ela continua recebendo energia da rede de ascensão planetária. E a opção dela de continuar crescendo, evoluindo, é dela. Então, ela vai ter esses efeitos a partir, enquanto ela estiver aberta para, tá? Então, gente, é muito interessante. Há pessoas que nunca me viram, que não sabem como é que chega, elas jogam na internet, elas acham mesa radiônica, elas vêm com essa ideia da mesa radiônica, mas elas chegam até mim e falam: olha, Eliane, eu quero passar com. Nem sabem, elas nem chegam no meu site, nem sabem quem eu sou, não sabem que eu sou diretora de contato da Abrat, não sabem que eu sou a canalizadora, a criadora da mesa cristalina metatrônica, não sabem, elas só sabem que elas precisam passar em atendimento comigo, porque é a mesa, é o chamado da mesa. Tá? Então é muito legal a gente trabalhar com esse tipo de ferramenta, porque assim, gente, o que conta não é dinheiro, o que conta não é ser conhecido, não é nada. O que conta é o efeito dos trabalhos que a gente faz para as pessoas. Olha que legal, tá vendo? Muito interessante. Fico feliz, Ana, tá? As pessoas, elas têm um resultado muito legal. Por quê? Porque elas estão no momento certo para receber a mesa. Esse trabalho. Elas estão no momento certo para começar a trabalhar com a mesa. Até porque, às vezes, por que que eu cheguei para o Marcelo e falei assim: Marcelo, eu prefiro que você sinta o chamado. Porque se o Marcelo for uma pessoa que deve trabalhar com a mesa cristalina metatrônica, ele vai passar por processos de limpeza e modificação na vida dele, até ele chegar num ponto X que ele estará preparado para fazer isso. Né? Assim, por quê? Porque ele não vai brigar com a mesa, ele não vai brigar com essa energia de ascensão, ele não vai brigar com a energia de limpeza que ele vai passar, porque nós passamos sim, nós assumimos um compromisso de trazer evolução e ascensão para as pessoas, e esse compromisso é ainda maior para a gente, porque vocês vão começar a atender pessoas que vão estar em processos avançadíssimos e vocês precisam entender e ter a sintonia, ter essa vibração e ter a energia elevada, sutil, né, trabalhada mesmo, tá? Então, gente, é um processo que não tem volta. Mas eu também não imagino que ninguém queira. Uma pessoa, tá, nesses total 4 anos e meio, né, que eu venho trabalhando com a mesa, uma pessoa não quis mais o trabalho da mesa. Eu vou contar para vocês. Eu falei que essa mesa, que essa aula ia ser uma aula aberta diferente e eu tenho a impressão que vocês estão gostando. Né, assim, não tô vendo, e acho que não estou incomodando ninguém com isso, mas vamos lá, se tiver chato, vocês me avisam, tá? É. Não, Érica, na verdade, né, assim, então não é para todos que fizeram o curso agora, não, todo mundo, Eliane, que faz o curso, trabalha com a mesa. Uns, Eliane, atendem, que eu vou te falar o que eu vejo dos meus alunos, tá? Então vou dar um exemplo, não vou dar o nome, mas vou dar um exemplo de uma aluna, que é funcionária pública na Bahia, não vou falar a cidade, porque senão alguns de vocês conhecem ela, na Bahia, tá? Ela fez o primeiro curso da mesa cristalina metatrônica, tá, Eleni?
Assim, é muito diferente, Ana. É muito diferente, sim. Tá? Ela é bem diferente. Ela é bem diferente, assim. Eu conheço bem a mesa da minha grande amiga Régia. A Régia é a avó da minha mesa, tá? Então ela é bem diferente, sim. Tá? A Fernanda Luz trabalha com a cristalina, a rede cristalina da Régia, não trabalha, Fê? Você não trabalha com a mesa metatrônica, mas você já fez já passou por ela. Elas são muito diferentes, né? Assim, não sei se você pode falar, mas elas são muito diferentes mesmo. Né, assim, muito diferentes mesmo. A própria Régia, elas têm algumas coisas em comum, tá, Ana? As duas são da rede cristalina, tá? Elas são mesmo, né? Assim, da rede cristalina. E as duas são trabalhadas sem pêndulos, tá? A mesa da rede cristalina, a Régia ensina para vocês fazer uma anamnese antes, né? Fica à vontade, é chamado, tá? Ela ensina vocês a fazer uma anamnese para vocês saberem como trabalhar. A mesa da cristalina metatrônica é assim, tá? Vocês fecham os olhos, vocês vão fazer um exercício, né? Vão conduzir o cliente de vocês num pequeno exercício de 1 minuto e meio, onde ele se conecta ao eu superior dele, vocês vão se conectar ao eu superior de vocês. Na mesa, que quando a gente faz a ativação da mesa tem esse processo, vocês colocam o dedo nessa Merkaba azul aqui, vocês se conectam ao eu superior de vocês, e a hora que vocês conectam a pessoa ao eu superior dela, vocês abrem e ativam a mesa, o eu superior dessa pessoa começa a falar para vocês tudo o que tem que ser trabalhado, né? Quais as ferramentas que deverão ser usadas e o que deve ser limpo e liberado. As palavras vão fluindo, vão vindo para vocês através da conexão imediata do eu superior do terapeuta com o eu superior do cliente, tá? Não sei se as meninas que já fizeram meu curso já atenderam pessoas aqui, podem falar, mas para vocês terem uma ideia de como funciona, às vezes eu termino a mesa e é sem pêndulo, é sem pêndulo. É muito louco, e você pode achar que não vai conseguir, Rosângela, consegue. Até o final do curso, consegue, tá? Consegue sim, tá? Porque ela tem todo esse processo, todo mundo, Neiva. O que eu tenho de formandas que são totalmente mentais e que estão usando a mesa cristalina desse jeito é muito engraçado, tá? É totalmente sem pêndulo. Gente, vocês começam a tentar, pode, quer usar o pêndulo? Pode. A hora que vocês abrem a mesa e o pêndulo tá aqui, ele pesa 5 quilos. É impossível, a pessoa não consegue. É muito engraçado. Ela fala: "Meu, Liliane, eu preciso tirar". Eu falo: "Pode, porque não adianta, nem não é para isso". É o eu superior do cliente que está conectado ao eu superior do terapeuta e essa conexão imediata. Então, o que acontece? Para vocês terem uma ideia, muitas das mesas que eu faço, eu fecho os olhos e vou fazendo a mesa, porque vocês vão entrar no estado diferente. A pessoa, ela é tirada, ela é removida. A mesa, ela conecta a gente. A rede cristalina imediatamente se abre um vórtice de proteção energética, uma Merkaba, tá? Dourada ao redor do terapeuta e do cliente, tá? Eu só atendo à distância, então isso acontece aqui e acontece onde a pessoa está, tá? E aí a gente fica conectada com o eu superior, tá? Assim. Eu não entendo a sua pergunta. Explica aí o que você. Vamos estar em. Ah, em teta, eu li tela. Na verdade, não fica em teta. São sinapses neuronais diferenciadas que conectam a pessoa, mas você fica consciente, você está bem consciente, tá, Rosângela? São sinapses diferenciadas que trabalham, tá, no cérebro, captando essas informações. O terapeuta, ele vai captando a informação do eu superior e ele vai depois, né, através das sinapses neuronais, vai tendo a identificação e a sintonia. Usa-se muito chakra cardíaco. Para vocês terem uma ideia, quando a gente faz o trabalho e cria essas Merkabas, a gente cria uma mini Merkaba no cardíaco da gente, né, que é a flor da vida, né, e ela é conectada à aura, então isso acaba sendo o processo de ativação da conexão com esse eu superior do terapeuta e que faz ele captar todas as informações, tá? A mesma coisa que protege é o que faz o eu superior do terapeuta conectar as informações do eu superior do outro, tá? É abertura mesmo, multidimensional, assim, abertura vai falar assim, tridimensional da mediunidade, da percepção mesmo do terapeuta. Então ele começa a ter outras percepções, outras sinapses, para resolver o que ele está pegando, né? Não só pelo tato, pelo olfato, pelo paladar, né? Assim, né? Ou pela audição. Ele está pegando realmente pelo corpo energético, pelo corpo espiritual, tá? É uma coisa meio louca. Então funciona muito,
Tá? Isso é a energia da rede cristalina, tá, gente? E é assim que são os terapeutas da rede cristalina, pelo menos da rede cristalina metatrônica, né? A gente tem isso por causa das auras, né? Tanto que é por isso que eu falei. Então, Eleni, eu tenho, voltando, né, que foram perguntas e eu viajei. Eu tenho pessoas que fazem o curso e elas começaram a atender só as pessoas da família. Elas estão todas atendendo. Todas. Aí o que que acontece? Elas começam, ah, não quero ser terapeuta, ok. Daí elas fazem para amigas, para filho de amiga, para quem precisa. Elas são utilizadas pela rede cristalina para trabalhar do mesmo jeito, tá? Então tem aquelas pessoas que fazem o curso que não querem ser terapeutas, tá? Tudo bem, é escolha da pessoa, mas ela vai trabalhar muita gente. Isso não tem jeito. Porque nem todo mundo nasceu para atender 1 milhão de pessoas estranhas, tá, Eleni? É isso que eu vejo. Algumas pessoas nasceram para curar aqueles que estão próximos. Elas precisam disso. Não é todo mundo que tem uma energia disponível para estar tão aberto. E o universo respeita isso, tá? No meu site da Mesa Cristalina Metatrônica, eu deixarei eternamente uma lista com o nome, a cidade e o e-mail de contato dos terapeutas que são formados, para que não exista uma pessoa que pegue a imagem pela internet e sai trabalhando, fazendo abobrinha, falando que trabalha com a mesa cristalina metatrônica. Primeiro, que ela não vai trabalhar. Segundo, ela não é ativada. Terceiro, né, assim, jogou o nome mesa cristalina metatrônica ou mesa cristalina, vai achar o site da Regia, o meu site, vai entrar no meu site, quando vê que é cristalina metatrônica, vai entrar no meu site e a pessoa vai ver ali a lista dos terapeutas, tá? Faço isso para proteger a rede, para proteger as pessoas que vão passar pelo atendimento, os clientes, né, mesmo. Por quê? Porque ela é uma ferramenta super forte, super complexa e super bonita, né? Eu estou tentando fazer também as duas, Del. Ela cura o espiritual e a física, sem problema nenhum. Eu estou atendendo pessoas com câncer, tá? Assim, e a gente está tendo resultados fantásticos, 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 tá? Não, Denise, são 31 a 30, 31 a 90 dias, tá? Assim, 31 a 90 dias. Vou dar um exemplo que a Adel perguntou, né? Eu tenho essas pessoas que eu estou atendendo que têm câncer, né? Elas têm uma conexão imediata com as situações, com as emoções e com as relações que elas têm que levaram elas a disparar o câncer, né? Elas conseguem perceber, elas têm consciência de qual é o comportamento, né, que levou elas a criarem o câncer naquele local, e elas percebem também quais são as relações que elas têm ao redor delas, né, que faz com que elas, né, tenham sempre as emoções que são somatizadas como câncer ou como qualquer outra doença. Eu estou usando o exemplo do câncer porque o câncer é a doença mais difícil de ser curada. E eu estou tendo gente que realmente está se libertando, né, do câncer sem quimioterapia, está regredindo. Assim, ela falou que depois, quando terminar, ela vai fazer todo um estudo e ela vai postar. É bem legal. Tá, assim, não só uma, tá, gente? Tenho algumas pessoas aí, tá? Então, a terapeuta, a limpeza do terapeuta para iniciar. Então, vamos lá, né? Assim, tinha uma outra coisa que eu queria falar antes que eu esqueci, mas eu vou falar. O terapeuta, Denise, ele tem que ser preparado, por isso que tem que fazer o curso, tá? Por quê? Porque eu crio, tá? As relações kármicas são limpas e liberadas também, tá? Eu crio ao redor da pessoa, nos exercícios e no decorrer do curso, né? Eu ativo as auras, né? A aura octaédrica, a aura mercábica do nosso aluno, né? E eles têm uma chave, né? Eles têm determinadas coisas que são chaves que são ativadas. A hora que a pessoa ativa a mesa, ela faz a ativação de três chaves, que são imediatamente a ativação da aura da pessoa, as duas auras, né, do terapeuta, e a ativação de uma terceira ferramenta, né, que na verdade é uma conexão das duas auras com uma energia diferenciada, que conecta ela à regência dessa mesa e a todas as linhas que acompanham a mesa, fazendo com que qualquer energia que seja trabalhada seja imediatamente mandada para, né, para os seres de luz.
A pessoa, ela tem a energia liberada o tempo inteiro. Ela não fica com a energia do que está sendo trabalhado na mesa, tá, Denise? Não fica, é impossível. Às vezes você até pode bocejar pela energia que você está vendo, está sentindo, mas ela é imediatamente é conectada, ela vai para a flor da vida que tem no chakra cardíaco, manda para, né, para a aura mercábica e é liberada, é expelido imediatamente, a gente não fica, tá? E na verdade, assim, a gente se transforma num canal de energia. Então, aquilo que está sendo trabalhado, ele é, sabe, eliminado da pessoa, né? Então, aquilo que você percebeu, aquilo que você captou do eu superior da pessoa, pelo seu eu superior, ele é eliminado. As energias da pessoa que está sendo trabalhada, né, elas são imediatamente conectadas à energia da rede cristalina. Então, tem todos os mestres que estão trabalhando, os seres que estão trabalhando, e ela está sendo dispersada. A gente age assim, a gente, tá? Tem duas regências muito importantes dessa energia. A energia do arcanjo Metatron, né? Não é nem mais Metatron, né? Agora é Metatron, que ele pede para ser chamado, né? Que é ele, é o regente da ascensão, né, do nosso universo. E a energia de Gaia, tá? Esse rosa que vocês estão vendo, tá? O eneágono que tem aí, né? Que é um polígono de 9 lados, entre outras coisas, é a energia do útero de Gaia, tá? Planeta Terra, Gaia, né? Aqui a imagem, deixa eu fechar aqui, baixar aqui, ó. Aqui embaixo, não sei se vocês estão vendo essa imagem vermelhinha aqui, que agora não dá, ela, né, não está tão bem definida, na mesa ela está bem definida. É uma geometria sagrada que veio para mim que se chama Chiron, tá? Essa Chiron conecta ao trabalho imediatamente à energia de Gaia, às linhas leis planetárias, né? As linhas leis que são os meridianos de Gaia. Tá? E imediatamente a energia que está sendo liberada, ela é mandada para essas linhas leis, tá? Para a energia de Gaia, e Gaia transmuta essa energia, mandando toda a energia transmutada e a energia de ascensão para a rede cristalina. Por quê? Porque não existe essa de eu tiro uma energia e jogo fora no universo. Não é assim. Energia é transformada o tempo inteiro, tá? Então a mesa, ela tem um sistema de pegar toda a energia que está sendo liberada, a energia emocional, de relações kármicas, registro akáshico, o que vocês possam imaginar, manda para a energia de Gaia, entre em contato com um processo que eu explico no curso, que aqui é complexo, é complicado, tá? Assim, de transmutação, manda para um processo de transmutação e essa energia imediatamente é transformada, né? E é mandado para a rede cristalina um DNA aonde tem ali, né, na rede de ascensão, a transformação dessas coisas em luz, em consciência. Então, cada novo atendimento que a gente faz, a gente vai aumentando a probabilidade de todos os seres que estão aqui, né, evoluírem. Por quê? Porque são colocados pequenos DNAs, né, das mesas e dos trabalhos que são feitos na rede cristalina, ficando na memória da rede todas as grandes transformações, todas as grandes curas, todas as grandes liberações. Tá? Tanto que quando a gente fecha o trabalho da mesa, a gente fecha, entrega o DNA para a rede cristalina, né? Então, enviando sua mensagem agora, de favor, ok. Não sei o que que é, mas enfim, se for lá por e-mail, depois eu vejo, tá? Então, o que que acontece, tá? Cada vez que uma pessoa é trabalhada, né, com essa mesa, o processo, a energia que foi trabalhada, não fica com a gente, não fica com o terapeuta, não fica na pessoa, né? Exatamente, é exatamente isso, Cléo. A energia de toda a energia que existe em Gaia, ela é aproveitada. E a gente pega essas energias negativas, essas coisas ruins, a gente entra, dá para esse processo de transmutação, né? E aí o que que acontece? Eles entra com um DNA da rede cristalina do processo de ascensão, da rede de ascensão planetária mesmo. Então, uma mesa pode atingir outras pessoas também. Tá? É bem interessante. Às vezes tem semana que eu vejo assim, parece que é aquela energia, tá? Aquele trabalho que tem que ser feito para o nosso planeta. É muito engraçado. Eu atendo durante a semana, tipo 5 dias, assim, pessoas vindo, passando pelo mesmo processo. É o mesmo processo, né? As mesas são diferentes, tá? Nunca um trabalho da mesa é feito igual ao outro, não tem como. Até porque as palavras, as coisas que vocês vão falando, é muito engraçado. A gente fica num estado diferente. A gente vai falando, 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 o poder da palavra de uma forma diferente. E às vezes a gente termina a mesa, o cliente olha e fala: Nossa, você falou que eu estava sentindo e eu nem te contei isso. E você vai perguntar e fala: Nossa, eu falei o quê, né? Porque a gente entra num estado diferente, a gente fica sendo comandado pelo eu superior. Mas aí o que que acontece? Aquela semana,
É o mesmo tipo de trabalho. Por quê? Porque cada vez que a gente fecha a mesa e coloca o DNA na rede cristalina, esse trabalho ele fica acessível. A gente, inclusive, comanda isso, que fica acessível a todos aqueles que precisam. E outras pessoas que estão no processo aí evolucional, ou estão passando por outros tipos de terapia aí no planeta, elas podem se conectar a essa energia e aumentar a probabilidade, né, de evolução, de ascensão, de resolução, de cura delas. Tá? Então, é o que, gente? É uma ferramenta. Aqui não é uma ferramenta fechada, né? A mesa cristalina metatrônica, ela é realmente é da rede, né? Ela, todo o trabalho que é feito, ele tem um começo, meio e fim muito bonito, né? É muito gratificante para o terapeuta e para quem recebe. Tá? Nós estamos trabalhando, tá? O que que é esse amarelo? É a energia do arcanjo Metatron. Tá? Então tem a energia do cubo de Metatron, tá? Esse diamante branco que vocês estão vendo é o cubo de Metatron. Tem a flor da vida sendo trabalhada, a aura, né, octaédrica, que é, né, que todo mundo chama de Merkaba. A energia de Gaia, tá? Ah, temos a coluna búdica, que é esse risco branco, que é um processo de limpeza, né? Tem geometria sagrada sendo trabalhada. Tem N ferramentas que vocês possam imaginar. Tá? Todas as energias estão sendo trabalhadas, cada processo, cada trabalho não é feito só aqui na terceira dimensão. Tá? Quando nós abrimos a mesa cristalina metatrônica, nós nos conectamos a todas as realidades prováveis, a multidimensionalidade. Isso é falado na ativação da mesa. Eu só tiver a conexão com a multidimensionalidade programando. Né? Daí a gente programa o trabalho da mesa. Por quê? Porque ela faz o seguinte, ela pega, nós temos infinitas possibilidades, né? Nós vivemos no multiverso, né? Cientificamente aprovaram 7, a gente sabe que são muito mais, né? Então ela faz, naquele momento que a gente vai fazer um trabalho da mesa cristalina metatrônica, a gente faz assim, ó, conecta a multidimensionalidade, conecta como se fosse num pequeno, né, vórtice aqui e comanda que todas as realidades prováveis entrem na energia de cura de determinada coisa, né? Para vocês entenderem. E solta. E todas as probabilidades, né, as realidades prováveis, começam a vibrar com o processo da energia que está sendo trabalhada pela cura da mesa cristalina metatrônica. Então a cura é por inteiro, né? Assim, por isso que a cura é difícil alguém voltar atrás. Ativa pelo coletivo, as pessoas sentem necessidade de buscar essa elevação. Isso tem a ver, não é com a mesa cristalina metatrônica, Adel, tem a ver com a rede cristalina de ascensão, né? A rede de ascensão planetária, tá? Ela já está chamando todo mundo, né? Colocando as pessoas na necessidade da elevação da consciência, tá? A mesa cristalina metatrônica é uma das ferramentas para que ajudar nesse processo, mas não é ela que está fazendo isso, não. É a rede cristalina de ascensão planetária que está chamando as pessoas para esse processo de cura, tá? Então, gente, temos 27 linhas que trabalham com o suporte e o apoio dessa mesa por enquanto. Quando eu comecei a montar, ela eram 23, hoje são 27, né? São 27 linhas mesmo, tá? Então, indifere a crença da pessoa e do terapeuta, né? A linha que eles gostam, que eles trabalham, estão aqui dando sustentação para esse tipo de trabalho da mesa. Estão dando sustentação até para a própria rede cristalina, acredito eu, né? Então não tem nenhuma pessoa contraindicação religiosa e tudo mais, inclusive os próprios ateus, tá? Eu já vou falar, tá, Sandra? Já vou falar sobre isso, tá? Segundo lugar, uma mesa ela tem um efeito indeterminado, né? Assim, não tem uma determinação de quanto tempo demora para fazer efeito. A partir do momento que fez o tratamento, a pessoa já, né, o trabalho, né, vamos falar, o trabalho de cura, a pessoa já começa a receber aquela energia, né? Assim, as pessoas sentem muito diferente, né, no dia seguinte, ou às vezes até no mesmo dia. A rede ainda está sendo ativada, a rede de ascensão planetária, até 2021. Então, quer dizer, a mesa ela também está ficando cada vez mais forte. Eu tenho a minha obrigação, a Inês e as meninas que são do meu curso, elas sabem disso. Eu tenho como compromisso e obrigação continuar evoluindo, continuar crescendo os meus conhecimentos, continuar me trabalhando e fazer o mesmo com a mesa. Então, eu tenho feito coisas para ativar cada vez mais processos da mesa para que ela fique cada vez mais afiada, cada vez mais poderosa, cada vez mais, né, assim, com toda essa potencial que ela tem ativado, né? Recentemente, há 15 dias atrás, a gente teve uma ascensão de um dos tempos, né? Ele foi ativado, ele já existia, ele já fazia o trabalho, mas eu tive a ativação total do templo e eu posto isso no grupo.
As meninas sabem, né? Tanto que eu postei lá para elas, falei, olha, façam, né, um exercício XYZ para vocês conectarem a energia do templo, né? E vocês verem a ativação diferenciada que eu fiz na energia, né? Para que vocês realmente possam ver a ascensão que tem ali. Então, ela é uma mesa, gente, que vai continuar crescendo e evoluindo, tá? A Sandra falou assim, você pode dizer para as pessoas que não sabem? Pode, né? Pode. O que que acontece? Se a pessoa não quiser melhorar e curar, tá? O que que acontece, tá, Sandra? Muitas mães vêm tentar curar os filhos. É normal. Muitas esposas tentam curar o marido. É normal. Isso faz parte do ser humano. E a gente tem que fazer isso mesmo, tá? Às vezes a pessoa ela tá num buraco e a gente tem que tentar. A gente tem que tentar ajudar. A mesa, como qualquer terapia de cura, ela respeita o livre-arbítrio, tá? Então, se ela é uma pessoa que está fechada e que ela não quer e que ela não pode receber e que ela está num processo onde ela precisa passar por aquilo para ela crescer, aprender, evoluir, até abrir a consciência e que a gente não pode interferir, é impressionante. A pessoa vem atrás de vocês, você olha para a mesa, né? Você sente quem é o terapeuta que já é conectado. Na hora, fala assim, olha, não, eu não posso atender essa pessoa, não é o momento dela agora. Eu posso fazer uma mesa, às vezes, para você, né, para te dar uma mais consciência, para você poder lidar com o seu filho, mas eu não posso, nesse momento, não adianta trabalhar para ele. Ele não quer receber, tá, a energia. Então, existe isso, tá, muito forte. Já teve umas duas, três vezes que eu senti isso, ou até mais, bobear, eu estou dando um exemplo como duas, três vezes, mas. A estrutura do mesmo, é sempre o mesmo layout. Provavelmente sim, tá, Denise? Eu tenho uma outra mesa que é específica, que tem a espiral, isso eu falo em curso. Ela tem só um layout diferente, ela tem a espiral de Melquisedeque, mas isso é só para alunos e tem só o número X, tá? Serão só 26 mesas, né? Na verdade, eu tenho só umas 10 ainda, são só 26 mesas. Ela tem. Precisei concretizar isso em mesas, que são separadas, são para quem tem os alunos que recebem o chamado, que querem essa mesa ou não, que vão trabalhar com essa mesa ou não, tá, Denise? Isso foi só para fazer a conexão e ancorar Melquisedeque na mesa. Normalmente ela vai ser assim, ela não tem mais o que mudar. Eu até vou montar uma outra mesa diferenciada, que não é a mesa metatrônica, mais para frente eu sei disso. Uma mesa azul, eu sei, eu já estou recebendo os trabalhos dela, mas a mesa cristalina metatrônica. Vai ficar aqui desse jeito, tá? Assim, ela não tem alteração, não, tá, Denise? Ela não tem, não. Não vai ser como a mesa da Régia que evoluiu, né? Foi mudada, não. Ela vai ser assim o tempo inteiro. Eu posso ter outra mesa. Tem uma outra que é para um outro tipo de trabalho que eu vou montar mais para frente. Mas essa, que até a Régia já veio falar para mim dessa mesa. Mas a mesa cristalina metatrônica é essa. E vai estar assim sempre, tá? Então, gente, voltando aqui. Tá? Sobre aquele assunto que eu acho importante. Isso já é para alunos, ouçam bem, tá? Até hoje eu tive uma pessoa que falou o seguinte, né? Que não queria, né, assim, que eu falei, uma pessoa que parou de receber o efeito da mesa cristalina metatrônica. O que que é isso? Eu tenho uma cliente, eu já estava fazendo trabalho para ela, fiz umas duas, três mesas para ela. Ela tem problemas com drogados, ela tem vários filhos drogados, tipo vários mesmo, cinco filhos drogados. Ela é uma pessoa mais velha, ela arranjou um namorado com a idade, né, dos filhos dela, também ultra drogado, tá? Para vocês terem uma ideia. E aí ela veio passar em atendimentos comigo, eu trabalhei ela com as mesas, eu fiz acho que umas duas mesas para ela. É super complicado o processo dela. Fiz mesa para vários dos filhos, inclusive teve uma mesa metatrônica que ela ligou para mim e falou: pelo amor de Deus, eu senti que a gente precisa fazer uma mesa para o meu filho. Na hora eu senti, eu falei: se eu não fizer, o cara vai morrer. Eu falei: olha, quando você pode, que eu vou desmarcar. Eu desmarquei uma pessoa que eu tinha, não tinha naquela semana, eu não tinha horário para atender. Ela me deu o horário que ela podia. Eu liguei para o meu cliente, era uma cliente. Eu falei: olha, eu preciso fazer uma mesa, senão eu sinto que o menino vai dessa para uma pior. E eu preciso desse horário, que é o único horário que a mãe dele pode passar comigo. Você troca. E a minha cliente entendeu e trocou. Eu fiz a mesa. No dia seguinte, o menino teve uma overdose. E essa cliente, essa mesma pessoa, para vocês terem uma ideia como é que é, ela chegou a ver o mentor do filho dela e falou assim:
obrigada por ter segurado o falecimento precoce do meu menino. Foi uma coisa super louca, assim, sabe? A mesa dele foi super difícil, para falar a verdade para vocês. Eu terminei aquela mesa, fiquei super cansada. É, assim, eu tive que deitar e dormir. Foi uma coisa surreal mesmo, assim, para vocês verem como é que funciona. Então, essa pessoa, essa moça que eu tava falando, essa senhora, né, que eu tava falando, arranjou um namorado aí drogado. Então, o que que acontece, gente? Eu fiz duas mesas para ela. Eu fiz mesa para todos os filhos, tá? É, quatro filhos dela, né, saíram das drogas, gente. Tá? E saíram mesmo porque eu não tô mais fazendo mesa para eles, para vocês terem uma ideia. Ela tá bem, ela tá super bem. O problema dele é com álcool e com dinheiro e ele não quer, entendeu? Ele não quer, ele não quer. Mas ele mudou, tá? Ele mudou a relação dele com ela. O namorado dessa moça, gente, ela levou ele para fazer a mesa pessoalmente comigo, tá? Num lugar que eu nem atendo mais. A hora que eu olhei, eu falei assim, eu olhei, olha, ele sentou, eu não sabia que ele usava drogas, ninguém tinha me falado nada. Eu descobri ali. Ele sentou, eu olhei para a mesa, olhei para ele na hora, veio, eu olhei para ele e falei assim, você tem certeza que você quer fazer a mesa? E ele falando que ele era super espiritualizado, tal, não sei o que. Eu falei, olha, o negócio é o seguinte, essa mesa vai aflorar todo o problema que você tem com drogas, que eu tô sentindo na sua energia, todo o problema que você tem com álcool, e vai limpar todo esse problema que você tem com o seu pai. Isso eu senti da mesa, tá, gente? Não é minha mediunidade, é a mediunidade que eu falo pra vocês que abre por causa da mesa. Eu tava com a mesa aqui, ó, como tá aqui agora, assim, na minha frente. O cara olhou assim e falou, nossa, como é que você sabe? Eu falei, porque é o que a mesa me passa. Você tem certeza que você quer fazer essa mesa? Ele falou, não, eu vim, eu quero, tenho certeza. E ele falando que ele era super espiritualizado, que ele via não sei o quê, que ele via não sei o que lá, que não sei o quê, começou a falar, eu olhei para ele, deixei ele falar um monte de coisa durante uns 10 minutos. Eu falei, bom, agora você fecha os olhos, fecha a sua energia que eu vou trabalhar. Ele passou até mal, gente, no atendimento, ele ficou tonto. Eu tive que tirar ele assim, foi muito engraçado, porque ele tomou como se fosse uma surra espiritual, né? Assim, ele foi desconectado. Primeiro ele recebeu toda a energia um baque, depois ele foi desconectado. E ele ficou assim, terceira e quarta dimensão, uma coisa muito engraçada. Eu esperei ele um tempo, trouxe água, a gente dá água para a pessoa voltar a sentir o corpo e tal. E eu olhei para ele e falei: Olha, você tem 35 dias de trabalho nessa mesa. Você vai ter a opção de largar essa vida e ser uma pessoa melhor ou não. Eu sentia isso. Eu falei, eu se fosse você, eu escolheria pela luz. Porque se você não escolher agora, daqui um tempo a luz vai bater de novo na sua porta. Né? E a mulher olhou para mim, o cara estava brilhando, assim, sabe? Ele era um moreno, ele estava branco, brilhando. Era muito engraçado. A hora que ele saiu comigo da sala, ela começou a rir e falou, meu, o que que você fez com o meu negão? Brincando, assim, né? Porque ele estava branco. E brilhando, sabe? Foi muito engraçado, foi muito gostoso, sabe? Assim, foi muito gostosa aquela reação. E ele ficou meio assim, então. Bom, gente, deu 15 dias. Bom, eles saíram dali, né? Assim, eles saíram dali, né? E ele não conseguia encostar no álcool, não conseguiu encostar na droga, não conseguiu encostar nada. E ele tinha muito obsessor. E os obsessores, ele também não sentia. Só que ele não quis mudar, porque começou a aflorar a consciência dele, né? E ele começou a ver tudo que ele fazia errado, tudo que ele estava fazendo de errado, né? E aí ele começou a entrar num conflito interior e ele chegou para essa minha cliente e falou assim: Eu não quero mais esse trabalho que aquela moça fez, eu não quero mais isso. Eu não quero isso para mim. Ele falou: Eu não quero mudar. Eu não consigo. Eu não consigo essa responsabilidade. Ele falou isso, gente. Tá? Ele não quis. Ele falou: Eu não quero mais o trabalho que essa moça fez. Eu não quero. Era acho que uns 15, 16 dias. Eu não quero. Ele falou: Eu não quero. Eu não quero ter que enfrentar isso. Eu não quero. E ela ainda falou: Olha, ela te avisou que se você usar droga você vai passar mal. Ele falou assim: Não, mas eu preciso inclusive sair da sua vida. E ele saiu da vida dela. E era um dos trabalhos de uma das mesas que eu tinha feito para ela, era tirar esse cara da vida dela. Tá? Então, olha como as coisas acontecem. Então, essa foi a única pessoa, né, que falou: Não quero o trabalho da mesa. E ele deve ter usado droga assim, ele saiu da energia dela, ela esqueceu ele totalmente, ele saiu da energia. E eu, pelo que eu senti, ele entrou mesmo no processo de droga, entrou no processo obsessivo, mas ele não quer a luz. Então eu respeitei e tirei a minha percepção dali, tá?
Quais os sintomas da iniciação? Muda a consciência? Sim, M, né? Então, isso é um M, não sei qual que é o seu nome. A partir do momento que a gente faz a iniciação do aluno, né, do ativação das auras da Merkaba, a pessoa ela muda de consciência, sim, tá? Sintomas, isso é muito. Boa noite. É muito particular. Antigamente as pessoas tinham um pouco mais de sintomas, às vezes sentiam, né, ficava meio que fora, né, de esquadro, meio da energia, ou achava que, né, estou numa semana diferente, eu não consigo ter tanta concentração. Tinha várias coisas que me relataram. Hoje as pessoas não têm mais nada, tá? Assim, elas não têm. Faz a mesa, elas se sentem muito bem. Terminou a mesa, elas falam: Nossa, eu tô me sentindo super bem. Eu percebo que elas devem dormir às vezes, né? Você fala, se você sentir algumas pessoas, fala, dá uma deitada 15 minutos, fecha os olhos, que depois você tá bem, é o máximo que acontece. Ninguém tem. Por isso que perguntei, porque o reiki eu senti bastante. Ninguém fica mal, tem aquela rebordosa, tá? É muito raro. Eu vou te dizer o que eu falo para os meus alunos e para os meus clientes, tá? Não, ninguém se sente com falta de energia, não, tá, Vera? Com a mesa cristalina metatrônica, não. Isso ninguém me relatou até hoje. A pessoa se sentiu muito bem ou com bastante energia de vitalidade, mas sem energia, não. Se aconteceu com alguém, eu vou achar até interessante, porque normalmente não é o que me relatam. Ah lá, acelerada, né, Isabel? Você ficou, né? Eu fico às vezes. Eu fico às vezes assim. Agora eu não fico mais acelerada, agora eu fico. Eu fico, sabe como? Eu fico super zen. As mesas que conheço te deixam super bem. Pilhadinha, com uma energia forte, né? Assim, é bem interessante. Cresce muito. Expande, energia expande mesmo, né? Então vamos lá, né? Assim, só para aqueles que chegaram agora, tá? Tem muita gente nova aí. Né, boa noite, né? Não estou falando boa noite o tempo inteiro porque eu não consigo, eu só vejo às vezes aumentar o número ali, tá? Não consigo ver quem está entrando, tá? Então, assim, gente, para aqueles que não pegaram aula por inteiro, né? Eu vou postar, tá? Vou subir para o YouTube, vou deixar aberta, eu vou postar o link na minha página do Facebook. Vocês devem ter chegado aqui, boa noite, boa noite, né, Cris? Vocês devem ter chegado aqui pelos links que a gente colocou no Facebook, tá? Então. Que bom, Então, o que que acontece, tá? Entrem amanhã na minha página do Facebook, que vai ter o link para vocês poderem assistir a aula inteira. Eu tenho outras aulas, tá, abertas, mais duas aulas abertas sobre a mesa cristalina metatrônica, que são bem diferentes dessas. As meninas que estão matriculadas no meu curso, elas sabem, elas já assistiram, e elas sabem que essa aula está sendo uma aula diferente. Tá? Pode ficar minha amiga, vou ficar feliz ali, tá? Então, sim, as aulas terão sempre. Então, agora eu vou falar um pouco do curso, tá? Assim, só para vocês terem uma ideia. As aulas são todas as quartas-feiras, tá? Das 19 às 21 horas. As aulas nem serão gravadas, até serão gravadas, mas eu não vou nem postar no nem vou pôr lá no espaço do aluno, por quê, tá? Assistiu. Porque no espaço do aluno já tem dois cursos gravados em aula, tá? É uma hora boa também, acho, Ana. Não fica muito tarde. Antigamente eu dava curso das 20 às 22, agora não mais, entendeu? Das 19 às 21, horário lindo. Então, o que que acontece? Vai ser mesmo às 19 horas, tá, Lúcia? Sim, vai ser mesmo às 19 horas. Ai, meu Deus, aí são 4 horas da manhã. Vixe, onde você tá, minha querida? Você tá em Portugal? Então, o que acontece? Se eu tiver alunos. Né, assim, no espaço do aluno do IET, eu já tenho dois cursos gravados. Gente, são 24 aulas, é isso que tem lá, gente? São 24 aulas que tem lá. Então, teoricamente, eu não preciso postar mais nenhuma, né? Só que toda aula que eu dou, eu gravo. Então, ai, Liliane, eu não posso assistir a aula hoje. Não tem problema. Eu estou gravando, tá? São 24, tem 30, é porque tem umas a mais, né? Eu estou gravando e aí eu coloco no espaço do aluno, tá? Não tem problema nenhum. Se eu perceber que esse curso está sendo muito diferente, né? Assim, gente, são 5 horas da manhã, que desespero, meninas.
Por exemplo, a Manu é de Portugal, são 5 da manhã. Então, se a Manu chegar para mim e falar, Liliane, eu quero que você grave as aulas que eu vou ter agora, eu não vou assistir. Aí eu vou gravar e eu vou colocar no espaço do aluno todas as aulas, tá? Eu sempre gravo, tá? E eu sempre subo, né? Normalmente, você tá na Suíça, é verdade, é mais longe ainda, é mais tarde, é verdade. Não, que legal, né? Se é verdade, né, Manu? Finalmente você tá fazendo o meu curso, né? Eu tenho café, Manu, então a você vou tomar um café, porque eu ando tomando café, ó. Vou tomar um gole de café pra você. Então, ai, tomara que não esteja gelado. Que eu fiz antes da aula. Fiz antes da aula, pronto, um gole de café em homenagem à Manu. Eu fiz antes de dar aula, tava morrendo de vontade, né? Então, o que que acontece? Né, assim, olha lá, a Ana, meia-noite e meia. Então, o que que acontece? Eu gravo, tá? Gente do céu, eu gravo e eu coloco no espaço do aluno, não tem problema. Já tem lá, tá? Então, sempre tem lá. Pelo visto, vai ter um monte de aluno de fora. Então, ó, já vou reformular o que eu tinha falado, tá? Então, todas as aulas serão gravadas de novo e todas as aulas serão colocadas no espaço do aluno, tá? Porque tem, né? Então, no espaço do aluno vai ter todas as aulas e quando começa o curso. Então, Vera, o curso começa hoje. Essa aula é uma aula aberta, já falei de algumas coisas que fazem parte do curso. Né? Isso tudo já faz parte do curso. A diferença, né? Porque a minha turma já está toda fechada, né? Assim, quer dizer, tem vagas, mas eu tenho um mínimo de 10 alunos para começar a dar o curso. E esses alunos, 10 alunos já, essas 10 alunas já estavam matriculadas antes da aula de hoje, tá? Então a aula continua. Essa é uma aula aberta e a aula vai continuar. Semana que vem, aula normal. O próximo, Ana, vai ser no mínimo daqui 4 meses, 3 meses e meio, tá, Ana? Por quê? Porque são 3 meses de aula o meu curso, tá? Ana, eu já tive alunos da Régia que estavam fazendo o meu curso e o dela. Não tem problema fazer juntos, tá? Mas você pode fazer quando você quiser. Tá? Não, as nossas aulas não conflitam, né? Os nossos conhecimentos são similares, tá? Esta é a primeira aula, Solange. Hoje é a primeira aula aberta, tá? É o horário, né? Essa primeira aula, ela foi aberta, né? Com a intenção, né, de mais pessoas conhecerem a mesa, tá? Então, elas são 2 horas de aula, tá? Eu começo o conteúdo da. Eu vou mostrar para vocês um pouco do conteúdo do curso, tá? Embora vocês tenham ali, né? Eu falo sobre a rede cristalina, né? Eu conto como é a ativação e para fazer uma presença, quanto tempo precisa. Me passa por e-mail, a gente vai conversando. Você vai ter que ter um mínimo de alunos X, tá? Assim, para eu poder ir para aí, a gente tem que conversar, né? Assim, mas você vai ter que ter no mínimo, né? Assim, 6, 7 alunos para eu poder ir para aí. Tá, dá um curso, tá, Rô? E o curso presencial que eu tenho aqui é em setembro. É no último. Eu vou ver, tá? Assim, eu vou ver, é dia 20 alguma coisa. É o último sábado de setembro que eu te falei. Dá para as duas ao mesmo tempo. Olha, eu já tive alunos que fizeram isso, então fique a seu critério, tá? Você pode mesmo, me diz que quero fazer. Eu não sei o que você quer dizer. Eu vou falar sobre esse curso aqui. Ah, você falou do presencial em Fortaleza. Então você me passa e-mail, tá, Rô? A gente conversa por e-mail, pode ser? Então, Ana, eu não sei. Faz o seguinte, pergunta. Eu acho que não, pela experiência que eu tive, né? Assim, eu tive já umas 4 ou 5 pessoas que fizeram meu curso e ao mesmo tempo estavam fazendo o curso da Régia. Né, da mesa cristalina e da mesa cristalina metatrônica. Como são muito diferentes, a pessoa não confundiu. A ativação, o jeito de falar nas mesas é igual. Eu sou ativar, né, é o jeito que você fala com as mesas, tá? Isso por quê? Porque é o jeito, né, assim, é o jeito, tá, de se ativar as ferramentas da rede cristalina. Então vamos lá. A Zeli está perguntando sobre metrô. Eu não vou dar curso presencial, tá, Zeli?
o curso presencial que eu tenho, eu vou postar lá no meu Face mais para frente. É em setembro, é em São Bernardo do Campo. Não é aqui. Eu estou indo embora para a praia. Eu não vou mais morar em São Paulo. Eu não tenho mais muito curso presencial. Vou ficar mais com os cursos aqui no IET, tá? Eu tenho um presencial em setembro no espaço de um ex-aluno meu, né, em São Bernardo do Campo. Tá? Então, se é, nem sei se lá tem metrô ou não, eu acho que não, tá? Então, não tenho curso presencial em São Paulo, não estou programando e planejando montar. A partir, né, desse mês, amanhã, gente, eu estou indo embora para a praia, tá? Assim, então, a partir desse mês, né, se as pessoas quiserem montar, né, cursos nos espaços dela, por exemplo, né, a Rô está querendo montar em Fortaleza, tem um número mínimo de alunos para determinados lugares, eu vou e dou o curso, tá? Ou, entre em contato comigo. Eu não vou montar por enquanto, porque eu realmente, perto do metrô Imigrantes, talvez vá lá. É, eu não sei, boa pergunta. É, eu não sei mesmo. Eu vou postar depois, tem um endereço, eu tenho uma imagem lá, tem um endereço e eu falo, tá, Zeli? Aí você vê, eu não sei mesmo. Eu sei que eu vou lá para lá de carro, porque da praia para lá, é. Eu só indo de carro mesmo, tá? Então. Não tenho cursos presenciais montados, não, mas não quer dizer que não possa montar. Então, se vocês tiverem turmas, por exemplo, aqui na cidade de São Paulo, né, se vocês quiserem, de repente, com umas quatro, né, cinco pessoas, vocês me falam, tá, que nós ficamos habilitados com curso a passar esta mesa para outra. Não, não, não fica. Só eu tenho permissão para dar o curso, ninguém vai ter permissão para ensinar, tá, Denise? Ninguém tem permissão para dar meu curso. Ninguém. Pelo menos nos próximos bons anos, ninguém vai ter. Eu não tenho a intenção de formar pessoas para dar cursos, tá? Não tenho. A minha intenção é de formar terapeutas para trabalho. Até porque sou eu que trabalho com a rede Cristalina Metatrônica. Fui eu que criei e fiz essa rede e sou eu que tenho acesso. Né? Então, todas as mesas, todos os terapeutas que são formados, eles são conectados, têm as auras deles ativadas, conecto a aura deles à rede cristalina metatrônica e as mesas deles. As mesas têm que ser ativadas e conectadas por mim. Então, mesmo que a outra pessoa ela vá fazer, ela não tem como fazer o acesso à rede cristalina metatrônica, então ela nunca vai ativar. E como eu estava falando no começo, né, eu cheguei a fazer o teste, três pessoas me pediram e eu deixei elas pegarem a mesa e tentar aprender com o e-book e tentar trabalhar para ver como é que era. A mesa sem essa conexão, sem as ativações, ela só tem 70% do efeito, ela não consegue nunca chegar a 100%. E esses alunos, de jeito nenhum, né, essas pessoas que não tinham feito o curso, elas não conseguem criar, né, as auras, né, mercábica e outra octaédrica, principalmente a mercábica, nas pessoas, porque elas não conseguem criar nelas mesmas, elas não conseguem, elas não têm o mecanismo, então não funciona, tá, Denise? Não adianta, não tem como, tá? Me perguntaram sobre outros cursos. Eu não sei, gente, eu sei desse agora, né? O futuro a Deus pertence. Provavelmente vai ter um outro curso no final do ano, porque esses cursos de mesa não têm fim, são sempre cheios, tem um monte de gente, né? Mas provavelmente, né, vai ser mais pro final do ano, quando eu não sei. Tá? Voltando ao curso que tem agora, tá? Esse curso ele já está começando hoje, né? A semana que vem já é uma aula fechada, né? Só para os alunos, tá? O curso tem duração de 3 meses, o valor dele é 650, tá? Então, não é presencial, é só o curso do IET, tá? O curso daqui, né? Assim, ele tem 3 meses. É o curso mais completo que eu dou, tá, gente? É o curso com mais tempo, é o curso mais completo. É o curso, se vocês perguntarem para mim se é mais indicado ou não, depende, tá? O curso presencial vai ser dado num sábado, ministrado, em 8 horas, eu acho, tá? É diferente daqui que são 12 horas, tá? Não faz um link com a mesa da Régia, não, tá? Então, esse curso, né, o curso lá de São Bernardo, acho que é 450, tá? Ele é menor, é menos tempo, tá? Todo mundo que faz o curso, tá,
entra no grupo do Facebook, só alunos têm o acesso ao meu grupo, né, para poder continuar com os estudos, porque tem muita coisa ali que a pessoa que não... Ela só teria atrapalhos, né, se qualquer pessoa pudesse entrar, em vez de só alunos. Então, ele é um grupo fechado só para alunos, tá? Eu falo que para as pessoas que vão fazer o curso presencial, tem que sentir que vão conseguir levar numa boa, tá, Ludmilla? Assim, porque é menos tempo, tá? Não, o curso pelo IET, ele tem 12 horas aula, mas vocês têm a obrigação de fazer estudos e estudar, né, as outras horas em casa, tá? Eu dou a aula, né, vocês têm 24 horas de aula gravada, mais 12 aulas, mais 24, vocês têm 48 horas de aula gravadas, vão ter mais 48 horas de aula presencial. Quanto que é isso mesmo? 48? 12, não, 12, mais 24 horas de aula presencial, tá? E aí a pessoa, ela tem obrigação de estudar, ela fica junto comigo ali no grupo do Face, tirando dúvidas, estudando, e eu vou acompanhando, né? Geralmente todo mundo fala, os trabalhos que estão sendo feitas, tem que fazer as mesas, tá? Até a duração de 120 horas. Por quê? Tá, porque a gente sabe que nesse período, Renata, até terminar os 3 meses, pelo que vocês têm de apostila, pelo que vocês têm de aulas para ouvir, pelo que vocês têm de vídeos para ver, pelo que vocês têm, né, de aplicação, vocês sim e acabam estudando 120 horas. Então tem, né, você pode até estudar mais, tem o tempo que você passa comigo e tem o tempo que dá a obrigação que você tem fora. Como todos os cursos que são aqui no IET, tá, Renata? A pessoa, ela tem obrigação de estudar fora sim, tá? E tem muita matéria. No espaço do aluno, gente, eu devo ter mais ou menos umas 1.000 páginas de apostila. Não é, meninas que fazem curso? Deve ter umas 1.000 páginas de apostila brincando, tá? Assim, terapeuta em mesa cristalina metatrônica, tá, Cléo? Técnico, né, em mesa cristalina metatrônica, tá? O certificado é de 120 horas. É um certificado que vem com registro na Biblioteca Nacional, um registro na ABRAT. É um certificado aceito por qualquer... técnico em terapia de mesa cristalina metatrônica. Você não existe um certificado de terapeuta, tá, Cléo? Todos os cursos são técnicos e você só tem como fazer o seu registro como terapeuta se você tiver um número X, tá? O mínimo é 300 horas aulas de certificação. Daí você entra em contato ou com o CINT ou com a ABRAT, no caso aqui é a ABRAT, tá, Cléo? E aí eles fazem o seu registro, você faz a carteirinha em terapeuta. Né? Todos esses cursos que existem, né? Todos os cursos, eles são cursos que dão formação de técnico. E aí você tem que juntar eles, tem que ter no mínimo 300 horas aulas para você então poder tirar uma carteirinha como terapeuta complementar. O primeiro tipo de terapeuta é complementar. Daí depois tem terapeuta vibracional, se não me engano. E depois terapeuta holístico, que tem que ter no mínimo 600 horas aula, tá? É assim que funciona, tá? Assim, então, é legal, eu entendo bem, porque como eu trabalho na ABRAT, eu sei como é que funciona, tá? Então, vamos lá. Eu tava falando alguma coisa que daí eu me perdi. Bom, as meninas falaram do horário, né? Sobre conseguir conciliar o horário ou não, gente, eu não sei que horas é o curso da Régia. Como eu dou curso de terça e quarta, e depois eu ainda vou dar mais curso de quinta, acabou coincidindo do meu dia e o dia da Régia ser o mesmo, tá? Então, não sei como é que funciona, não sei os horários dela, não, mas deve ter aí alguma coisa igual. O que mais que eu vou falar? Me perguntaram, já falei do valor, sobre o curso presencial, já expliquei para vocês, né? Eu vou colocar no meu site, tá? Não tem lá do curso presencial. O que eu falo para vocês, quem me pergunta, eu vou falar assim, olha, o curso daqui, ele tem mais tempo, tá, gente? Tá, assim, mas não vai ser, Ana, vai ser na quarta. Para mim, o curso da mesa metatrônica, ele ficou programado para todas as quartas, e terça-feira eu dou os cursos de tarô quântico, tá? Então, e quinta-feira, às vezes, eu dou os adicionais de tarô quântico, não tem jeito. Né? Então, gente, a forma de pagamento, essas coisas, não é comigo, é com o IET. Eu vou passar para vocês o que eu sei, tá? O IET, eles têm o PagSeguro, que divide até 12 vezes, se eu não me engano, tá? Tem o PagSeguro, tem o PayPal, né? E tem depósito em conta, né? O valor desse curso é 650, tá? São 3 meses de aula, mesmo, tá? Então, é bastante tempo, vocês ficam 3 meses aqui, né?
23 horas termina uma da manhã, o curso em Portugal. É, né, Isabel? Não é fácil, né? Para vocês não é fácil, né? Eu sei disso. Se eu tivesse uma turma muito grande de Portugal, pelo menos 10 alunos, Isabel, de Portugal, eu mudaria o horário, sabe? Eu daria para mim aqui. Mas, gente, na terça aí eu não posso. Na terça eu tenho curso de tarô quântico, gente, eu não posso. Não, vocês não estão entendendo. Eu dou cursos na terça, na quarta e na quinta. A mesa cristalina metatrônica é de quarta, de terça-feira é o tarô quântico, gente. Não adianta. Vocês vão ter que deixar para um outro momento, ou vocês vão ter que assistir, né, as aulas gravadas. Não tem jeito. Né, não tem jeito mesmo. Né, então, o que que acontece, voltando aqui, né, assim, se tivesse uma turma, não tem como não permanecer na quarta, Neiva, é quarta ou é quarta, só tem isso, não tem jeito, é quarta ou é quarta. Eu até uma hora, se tivesse 10 alunos, tá, assim, por exemplo, de Portugal ou de outros lugares, tem 10 alunos que querem mudar para mais cedo, tá, eu faço, se a turma está fechada, né, e a turma quer mais cedo, eu faço mais cedo, tá? Mas isso a gente vê depois, eu concordo com a Manu, tá? Como assim aula do tarô quântico? Não, a aula aberta, a aula do tarô quântico é a partir do dia 29, tá? Porque semana que vem vai ter o webinário do Wilson e eu vou dar a parte de astrologia da pós-graduação que vai ter. Tá? Vai ter um novo curso aí de pós-graduação e eu vou dar a grade de astrologia. Então, semana que vem, na terça-feira, tem o webinário desse novo curso, né? E eu vou participar porque eu vou dar a, né, eu dou a parte de astrologia. Então, começou, ficou, tá, Marisa, para dia 29, tá? Depois do tarô quântico, vocês me perguntam num outro momento, me mandem e-mail que vocês quiserem saber ou pelo Facebook, tá, gente? Aqui é da mesa cristalina metatrônica, senão não dá tempo, tá? Travou, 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 travou para todo mundo. Então vamos lá, peraí. Destravou? É. E aí? Destravou? Destravou? Não, tá vendo? Ó, destravou agora para vocês. Ah, então voltou. Então, olha lá, travou para todo mundo. Então, será que agora destravou? Melhorou para vocês? Então, vamos lá, tá? O que que tem no nosso curso, gente? Como eu disse para vocês, travou tudo, travou tudo. Ixi, travou para todo mundo? Atualizem, vamos lá. Atualizem as páginas. As páginas. Vê se dá certo, não é assim? É verdade. Gente, fiquem à vontade. Depois a gente se fala assim, tá? depois, então, a gente conversa, a gente vai falando, né? Por e-mail, coisas assim, tá bom? Beijo, boa noite para aqueles que precisam sair, não tem problema, tá? Então, Marisa, é um ícone que tem, que parece um vórticezinho, assim, um xizinho. Sabe onde está escrito? É perto da onde está escrito o o endereço da página tem, é como se fosse um vórticezinho ali, que é o atualizar do computador normal, sabe? É isso que eu tinha falado. Travou para todo mundo? Tá todo ok? Tá todo mundo sem me ouvir? É isso? Tem alguém me ouvindo? Já fez, não resolveu. É porque tem muita gente? Será porque tá pesada? Vocês estão me ouvindo, pelo menos? Sem imagem, mas vocês estão me ouvindo? Pois é, espaço congestionado, deve ser isso, é. Travou para todo mundo. Ixi, parou mesmo. Sim, Inês, sim, Inês. Mas vocês estão me ouvindo? Vocês estão me ouvindo? Porque senão tenho que entrar e sair de novo, sem voz. Eu vou entrar e sair. Espera aí. Entrar de novo. Espera aí.
Vixe. Vocês me ouvem? Agora vocês estão me ouvindo? Vixe, saí. Peraí. Vamos ver, né? Infelizmente, né? Não teve jeito, a gente não conseguiu voltar, né? Assim, não conseguimos voltar com a aula, né? Com a besta aqui, mas acho que a gente já teve, né? A explanação necessária. Eu agradeço a todos vocês, né? Pelo tempo junto comigo, né? Pela aula, por estarem aqui. Né? E, gente, meus contatos são, né, o e-mail é contato@mesacristalina.com.br, né, o Facebook é Liliane Matoso, né, e vocês conseguem, né, assim, ver um pouquinho mais ou entrar em contato, fazer as perguntas que vocês querem, tá bom, gente? Boa noite, agradeço a todos vocês, né, e um grande beijo, até a próxima.